Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Aldo do canal Caraca Games. Vamos dar continuidade à série Lego Jurassic World de celular. Vem comigo, galerinha. Olha aí, gente, eu vou jogar com a Blue. Nossa, esse Lego Jurassic World é muito diferente. Que legal, hein, gente? A Blue tá pulando. Pronto, peguei as moedinhas. Opa, ali tem um mini kit. Já tem umas pecinhas quicando, é só montar. E a Blue monta rapidinho. Vou fazer uma série pegando todos os mini kits e completando o jogo 100%. Pegando todos os bloquinhos vermelhos também. Quem quiser essa série, comente aí. Eu quero ver o seu comentário, hein? Olha aí o porquinho. Ele tá brincando, gente. Esse porquinho é muito engraçado e muito fofinho. Opa, já tem umas pecinhas quicando. Deixa eu montar. Vamos, você consegue pular. Legal. Comente aí o que você está achando dessa série. Eu quero ver o seu comentário. Prometo que vou te responder, ok? Tô esperando, hein? Comente logo. Opa, opa. Pulando com calma. Muito bem. Vou quebrando as pecinhas. Quebrando as pecinhas para pegar moedinhas. Deixa eu montar. É só outra alavanca. Você sabe o que fazer. Puxa, Blue. Legal, gente. Eu sei que é alto, mas você consegue. Conseguimos! Opa! Apertei errado! Peguei as moedinhas. Agora vamos com um outro Velociraptor. China, é por aqui não, hein? Ah, entendi, gente. Ele tem que vir pra cá. Ou melhor. Opa! A Blue fica ali e ele puxa aqui. Agora seleciona a Blue e vamos que vamos. Trabalho em equipe. Legal, hein? E abrimos o portão. Parejando porco, não é? Mas onde ele se escondeu?
Vamos sentir o cheiro. Opa, tá mandando ir por ali, hein? Tô sentindo o cheiro. O porquinho tá aqui escondido. Ele não sabe nem ficar escondido. Corre, porquinho! Muito legal, gente! Montamos! Peguei a moedinha! Opa, opa! Não, não! Vamos deixar esse Velociraptor aqui. E a Blue vai lá, gente! Acionou o elevador pra ele! Olha o porquinho correndo! Olha só, vai explodir! Legal! Vamos montar! Agora vai dar pra Blue subir! Muito bom! Vamos que vamos! Quebrando tudo e pegando todas as moedinhas da fase! Opa, lá vai um pouquinho! Tá logo atrás do portão. Esse porquinho é muito engraçado, gente! Minha nossa, quase peguei todas as moedinhas da fase. Ficou faltando pouco, gente. Opa, opa, tem moedinhas por aqui, hein? Peguei tudo. Agora é só puxar. Abrimos o portão. Vamos lá. Vamos sentindo o cheiro. Olha só, gente, por aqui tem mais moedinhas. Vou pegar todas as moedinhas da fase. Legal, consegui! Peguei todas as moedinhas da fase! Agora vamos sentir o cheiro. Tá levando pra ali, hein? O porquinho tá bem escondido aqui. Olha ele aí! Acho que precisamos de algo para distraí-los do almoço, Owen. Minha nossa, agora complicou aqui, hein? Temos que salvar ele, gente. Opa, opa, por ali não. E
O quê? Minha nossa, e agora? Deve ter alguma coisa aqui. E ele deu um mergulho aí. Eu esqueci que o Wally também pulava. Vamos montar. Vamos tentar isso. Barry, energia. E ele tá camuflado, gente. Temos que usar essa arma do carinha. Vamos lá. Uai! Toma! Quero te lembrar de deixar o seu like aí embaixo. Seu like é muito importante para que eu possa continuar trazendo vídeos aqui para o canal. Quando você dá um like, o YouTube entende que vocês estão curtindo meus vídeos. Dessa forma, você vai estar ajudando muito o canal. Então não deixe de dar a sua voadora no like. Bem, ali está a chave. Peguei. Olha só, gente, a musiquinha. Muita fofura. Nostalgia total, hein? Opa! Agora é só girar. Vai. Vamos que vamos! Sr. Grady? Owen. Owen, preciso que você venha ver uma coisa. Uma nova espécie que criamos. Gostaríamos que avaliasse as vulnerabilidades do setor. Indominus Rex? Onde está? Estava bem aqui, estávamos bem aqui. Não faz o menor sentido. Não entendo. Ele não tinha como passar por cima dos muros sem a gente notar. E por baixo? Minha nossa! Entramos na jaula do Indominus Rex! Olha aí, uma borboleta Lego! Que bonitinho, gente! Olha só! Muita fofura! Gostei! Olha aí! Coletamos as moedinhas. Ali, tentou cavar uma saída. Foi por isso que fizemos fundações tão profundas. Pode nos levar até aquela passarela? Ah, claro. Se você já é inscrito aqui no canal, eu quero te agradecer de coração. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê, hein? Se inscreve aí, vai! Venha logo fazer parte da família Caraca Games! Uma família de amigos! Pronto! Acionamos a escada. Eu não consigo ver nada daqui de cima. Opa, foi mal! Ai. Aqui tem umas moedinhas! Peguei! Vamos ver o que tem mais por aqui. E não tem mais nada não, hein? Vamos subindo. Como vamos passar? Deixa comigo. Vamos dar um mergulho no Totó. Veja se tem algo útil aqui. Já tem umas pecinhas quicando. Vamos lá montar. Vamos escalando. Vou
achar um caminho pra você. Legal, gente. A gente devia mesmo deixar mais fácil pro Indominus Rex escalar os muros. Abrimos caminho pro carinha. Esse barco já zarpou. Obrigado. Olha aí a borboletinha Lego. Bonitinha, hein, gente? Opa! Ah, aqui tem que ser com o Dr. Yan. Eu quero ver chuva de likes nesse vídeo. E também não é com esse carinha não, hein? Opa, que isso? Minha nossa! Acabou mais do que pensamos. Como vamos atravessar? Pode encher o buraco de água? Vai lá, carinha. Conserta aí. Consertou! Pronto, enchemos de água. Vai lá, Owe Grande. Vai, Owe. E o carinha vem também. Legal, hein? Olha só, gente. O muro tem 12 metros. Acha mesmo que ele o escalou? Depende. Do quê? Do tipo de dinossauro que criaram no laboratório. Setor 11, aqui é o controle. Precisa sair do setor imediatamente. Setor 11, está na escuta? Qual o problema? Ele está na jaula. Está aí com vocês. Minha nossa, eles estão com medo. Até eu estaria. Se ele tiver DNA de T-Rex, provavelmente percebe o movimento. Então, vamos devagar. Vamos com calma. Nossa, cara, a gente tá perdido. Vamos ser devorados. Ninguém vai ser devorado. Você quer apostar? Claro. O Indominus Rex tá por aqui, gente. Houve um curto-circuito. Vai, carinha. É com ele. Colocando energia pra abrir o portão. Opa! Não acredito! Vamos lá salvar o carinha, gente. Minha nossa. Fique aí. Cuidado com o Indominus. Ah, já sei, gente. Temos que passar camuflado. Muita calma nessa hora, gente. Passamos. Vamos cortar aqui. Um mergulho. Vamos ver se tem algo útil aqui, gente. Precisamos salvar aquele carinha. Um patinho. Um patinho de corda.
já criamos uma distração. Xi, ele acabou rápido, hein? Opa. Acabou com a distração. Está bloqueando a única saída. Então temos que fazê-lo se mexer. Tem como chegar ao topo do deck de observação? Ah, talvez. Vou ter que verificar. Coletando as moedinhas. Se você estiver curtindo esse vídeo, não esqueça de dar uma voadora no like. Mas tome cuidado para não quebrar o seu aparelho. Fica a dica do Caraca Games. Wi-Fi. Pronto, agora o Huawei pode ir escalando. Vamos lá, escalando. Opa, vamos cortar aqui, gente. Legal. Montamos outra distração. Comida. Vamos descendo com calma. Vamos lá, carinha. Vamos. Abra. Sim, sim, eu sei. Está abrindo. Corra. Abre o portão. Evacue a ilha. Ela tem um implante nas costas. Posso rastreá-lo da sala de controle. Encontraram algo. Sei porque não quiseram nos contar do que é feito. Por quê? Essa coisa é metade rápido. Aqueles mercenários não têm chance. Ei! Tem alguém aí? Minha nossa, precisamos salvar os carinhas. Você não vai me morder. Opa, vamos dar um mergulho. Um mergulho no Totó. Já tem umas pecinhas quicando, é só montar. Montamos um trampolim. Xiii, não é com ele não, é com carinha. Opa, opa.
Consegui! Vai! Puxa! Força, carinha! Muito bom, hein? Muita calma nessa hora. Tá bom, estou indo. Fala embaixo. Opa, já sei que ali não é com ele. É com o Huawei. Vamos cortar aqui. Minha nossa! Salvamos um carinha. Opa, vamos montar. Precisamos salvar o outro carinha, gente. É só pular aqui. Minha nossa! Salvamos mais um carinha. Legal, hein? Cuidado com o fogo. Opa! Sai daí, Velociraptor! Sai! Sai! Toma! Eu, hein? Você tá bem? Estou. Opa! Vamos salvar esse carinha aqui, gente! Puxa, Huawei! Muito bom! Obrigado. Vou procurar um. Só coletando as moedinhas. Xiii, não é com ele não, hein? É com o Dr. Yang. Vamos dar um mergulho no doutor. Já tem umas pecinhas quicando bem aqui. Vamos montar. Construímos uma escada, agora é só subir. Minha moça! Apareceu mais um Velociraptor. E o Delta? Vamos coletar as moedinhas. Xii, não é com ele não, hein? Vamos lá, carinha. Vai! Puxa! Força! Muito bom! Acho que consegue passar escondido. Nossa! Ele tem medo! Vamos passar camuflados com o Huawei Grade! Vai lá, Huawei! Vai lá, Huawei! Opa, tem uma moedinha aqui, gente! Peguei! Estamos camuflados. Opa, vamos dar um mergulho. Encontrei uma peça de fóssil. Legal. Se você estiver curtindo essa série de vídeo de Lego Jurassic World de celular, não esqueça de dar uma voadora no like. Mas tome cuidado para não quebrar a tela do seu aparelho. Fica a dica do Caraca Games. Opa! Muito bom, gente. Consegue puxar aquela caixa? Puxa, carinha! Já tem umas pecinhas quicando e eu vou lá montar. Construímos um trampolim. E vamos pulando. Onde está o Indominus? Minha nossa!
Cadê o Indominus Rex? O Indominus Rex convenceu os Velociraptors de ajudarem ele. Olha aí, tem mais um Velociraptor e é a Blue. Tenho 65 milhões de anos a mais de... Mas o que... Minha nossa, gente! Vamos, faça o melhor que puder. Eu sou um cara durão. Não podemos ajudá-lo com o Blue no caminho também. Temos que salvar o carinha. Olha lá. A Blue tá ali, gente. Vamos passar camuflados. Muita calma nessa hora, hein? Monta aí, Owen. Agora eu vou atirar ali. Bem no alvo. Caraca. A Blue saiu correndo, gente. Tem alguma ideia pra fazer o grandão cuspir o jantar? Talvez. Vamos olhar em volta. Vamos investigar. Onde será que está? Tô perto. Encontrei. Deixa eu montar isso aqui, gente. Vai, puxa. Vamos salvar aquele carinha. Legal. Quero ir pra casa agora. Tá, querido, você vai, prometo. Amanhã vai estar em casa. E sua mãe nunca mais vai me deixar ver você. Vai, vai! E vai começar a ação, gente! Preparem os corações! Opa, opa! Toma! Toma, Velociraptor! Sai daí! Minha nossa, gente! Acertei! Tchau! Legal, gente! Opa, opa! Vou pegar essas moedinhas! Tem muitas aqui, gente! Minha nossa, olha só! Cuidado! Opa! Vai! Acertamos o Velociraptor! Outro aqui, gente! Toma! De novo ali! Quase! Já tem mais um aqui! Toma! De novo! Vai! Essa passou perto, hein, gente? Legal, consegui!
Minha moça, gente! Vai, acerta! Tô errando! Vai, acerta! Vou acertar agora, hein? Caraca! Não tá fácil pra acertar, não! Acertei! Temos que ir ao local coberto! Sigam-me! Vai ser assim, é? Calma. Vezes para 190. Precisamos de mais dentes. O quê? Dentes. Precisamos de mais dentes. Larry ainda está aí? Preciso que você venha. Batalha de dinos! Minha nossa! Emocionante! Que nostalgia! Temos que achar um jeito de passar. Vamos dar um mergulho? Vamos ver o que tem por aqui. Encontrei uma manivela. Opa, tá mandando vir pra cá. Agora é só girar, gente. Aqui é com ela. Ela pula muito alto. Quero te lembrar de deixar o seu like aí embaixo. Seu like é super importante para que eu possa continuar trazendo vídeos aqui para o canal. Quando você dá um like, você está ajudando muito o canal. Vamos escalar aqui com ele. Chegamos. Vai, corta. Toma. Estamos ajudando o T-Rex. Batalha de dinos. Muito bom, T-Rex! Opa! Cuidado! Os Velociraptors vão ajudar a gente! Vamos farejar! Tô sentindo o cheiro, hein? Olha lá! Tá bem aqui, gente! Encontramos! Agora é só montar! Muito bom! Trabalho em equipe! Pegando as moedinhas. Vai, sai daí! Sai daí, Indominus Rex!
Deixa o Tiranossauro Rex! Sai! Minha nossa! A batalha continua, gente! Vai! Empurra ele! Vai, Tiranossauro Rex! Força! Vai! Toma! Nossa, gente, nem acredito que zeramos o game. Zeramos o Lego Jurassic World de celular. Que da hora, hein? Vamos ver o que tem por aqui. Se você já é inscrito aqui no canal, eu quero aproveitar esse vídeo para te agradecer de coração. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê, hein? Se inscreve aí, vai! Eu quero te ver inscrito aqui no canal. Venha logo fazer parte da família Caraca Games. Ou uma família de amigos. Grandes amigos. Olha ali, gente, um bebê. Bebê dinossauro. Bebê estegossauro. Olha o coelhinho Lego. Borboletas Lego. Legal, gente. Que da hora. Olha aí os personagens que desbloqueamos no modo história. Personagens e dinossauros. Quem quiser que eu continue com a série Mundo Aberto, desbloqueando tudo, comente aí. Eu quero ver o seu comentário. Prometo que vou te responder, tá bom? Bem, galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Quem gostou, comenta, dá like e se inscreve no canal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Eu quero ver chuva de likes nesse vídeo. Você sabia que a carapaça de um anquilossauro era coberta por uma camada de queratina? Exatamente do que são feitas as suas unhas. Imagine como era grande a tesoura para cortar a unha deles. Deixe de passar na barraquinha para comer um Dino Dog quentinho.